Meu nome é Nicole Marangoni e hoje eu vim aqui no Tubaína Bar conhecer todas as variedades de tubaínas existentes espalhadas nesse interiorzão do Brasil, gente! Quem nunca parou pra contar moeda pra comprar aquela tubaína gelada, gostosa, não tem noção o que é economia. Não é verdade? Porque só a gente que teve infância, assim, que ralou o dedão do pé, que caiu de cara na sarjeta, a gente sabe o que é juntar moedinha por moedinha pra comprar aquela tubaína gelada depois de andar o dia inteiro de bicicleta ou jogar bola naquele sol, né? Andei, andei, andei até encontrar este amor tão bonito que me fez. A tubaína é uma bebida tipicamente do interior de São Paulo. Ela é à base de guaraná e ela usa aromatizantes de tutti-frutti originalmente. Ela tem várias vertentes, que são laranja, limão, abacaxi, gengibre. E cada um na sua infância tomou uma diferente. A minha preferida era de tutti-frutti. Vamos tomar todas! Tomar todas! Alô, galera de Presidente Prudente! Olha quem acompanhava aí a gente! A companheira do churrasco aí, né, não? Her name's Sue. She knows just what to do. I got a gal. Her name's Sue. She knows just what to do. I've been to the east. Aqui também, além das tubaínas tradicionais, eles fazem uns trinques de tubaína. Ou seja, você pode vir aqui, às vezes, tomar uns drinks de tubaína e falar assim: oh, amor, eu não curti nada, eu só tomei tubaína hoje. Ah, e tem cerveja também, né? Porque todo lugar no Brasil tem cerveja. Tem que dar uma cervejinha gelada, gostosa. E olha, não é pouca não. Os caras têm uma carta interessante de cerveja, além de vinho. Enfim, eu vim pra tomar os cervejas do Bahia, né? Mas experimentar. Eu bebo sim, estou vivendo. Tem gente que não bebe, está morrendo. Eu bebo sim, eu bebo sim. Chique com o nosso cosmopolitan do Agreste, que obviamente tem tubaína. Gente, esse drink é tipo muito bom. Hoje tá um calor do cão em São Paulo, ele refresca, não é forte, é um drink fraco, ou seja, cuidado. Porque às vezes é aquelas coisas que parece fraco, mas não é, né? Aí você toma e não percebe. E você me chata de fundo. Tem um que aí você derruba, fala porcaria, essas coisas. Mas tá tudo bem. Tá tudo bem. Eu sou tranquila, sou normal. Porque acabou de ver, né? É sossegado. Eu só gravei 5 vezes tomando esse hoje, porque deu uns problemas. Os problemas técnicos. Nem vem que não tem. Nem vem de garfo, que hoje é dia de sopa. Esquenta o ferro. O legal é que eles também no cardápio tem bastante opção e variedade em relação à comida tradicional, à comida regional. Um exemplo disso é a sobremesa, que é a pamonha de Piracicaba, que nada mais é do que uma pamonha com um sorvete, leite condensado, uma farofa doce. E eu vou ter que comer, né? Gente, isso aqui é uma janta. Olha isso. Esse programa funciona como? Eu vejo alguns lugares da cidade, aqui em São Paulo, que eu acho que você pode achar interessante, ou que tenham coisas diferentes, ou coisas que eu goste, e apresento aqui no programa pra vocês. Então é feito com muito carinho, eu espero que vocês gostem. Quem puder, assine nosso canal no YouTube, Programa Quanto Custa. Também a gente tem e-mail, se você quiser me enviar um e-mail com sugestão, é programaquantocusta@hotmail.com. Então, por favor, assiste, curte e compartilhe os nossos vídeos.
gente não quer só comida, a gente quer